meus pequenos! Hoje, na nossa aulinha de Natureza e Sociedade, a gente vai conhecer um pouco da natureza brasileira. Quero que vocês comecem a observar o mapa do Brasil que eu estou aqui mostrando para vocês e as imagens dos ecossistemas brasileiros, que são compostos por a floresta amazônica, Mata Atlântica, Pantanal, Pampa, Cerrado e a Caatinga. Dentre esses ecossistemas, existem várias características que a tia vai citar aqui, como o relevo, a vegetação, os animais, o tempo atmosférico e o clima que vai mudando de região para região e os ambientes rurais. Aqui a gente deve ter um respeito por cada característica dessa e cuidado também. Dentre esses ecossistemas, existem os animais. Eu vou citar aqui para vocês 2 animais de cada ecossistema. Por exemplo, na floresta amazônica, a gente pode encontrar lá a onça pintada e o lobo-guará. Na Mata Atlântica, a gente pode encontrar o mico-leão dourado e o bicho-preguiça. No Pantanal, a gente encontra a capivara, o macaco-prego. No Pampa, a gente pode encontrar o tamanduá e a jaguatirica. No Cerrado, temos o tatu-canastra e o tamanduá-bandeira. E na Caatinga, a gente pode estar encontrando a arara vermelha e a preguiça comum. Esses animais, eles são muito raros e a gente tem que ter um cuidado para que ele não entre em extinção. Isso mesmo, a gente deve cuidar, proteger e também o ambiente em que eles vivem. Agora eu quero que vocês abram o livro Explorar em Atividades 3, na página 41, e eu quero que vocês observem que aqui tem 6 quadrados e eu quero que vocês destaquem os adesivos das imagens do final do livro. E eu quero que vocês observem as legendas e descrevam as imagens. Aqui tem os ecossistemas que a tia tinha citado lá no comecinho da nossa aula. Eu quero que vocês colhem o adesivo no quadro correspondente. Na Amazônia, na floresta amazônica, na Mata Atlântica, no Pantanal, no Pampa, no Cerrado e na Caatinga. Então, vocês podem estar pesquisando, perguntando à pessoa que está aí do seu lado e eu aguardo o registro da atividade de vocês. Boa aula, boa pesquisa e até a próxima, meus amores!